essa sua experiência, qual conselho que você dá para quem está começando agora? Para quem deseja ser um organizer? Bom, primeira coisa é um curso de formação. Esse é o primeiro passo. Depois, a coisa mais importante, porque não é só o curso em si, mas você precisa se aprimorar e você só ganha experiência como? Fazendo realmente o laboratório. É nisso que você vai pegando experiência, você vai amadurecendo e você vai trabalhando o olhar. Por que que hoje a gente entra no espaço a ser organizado, a gente já, de cara, a gente já consegue ter a solução praticamente para tudo. E à medida que a gente vai organizando, a gente vai vendo outras opções que podem ser acrescentadas a isso, justamente por conta disso, por conta desse amadurecimento. Então, fazer o curso de formação e realmente trabalhar fazendo o laboratório, que isso é fundamental. É, porque muitas pessoas elas fazem um curso, aí depois ela vai lá e faz outro, e depois ela faz outro, ela nunca coloca a prática, nunca pratica. Aí depois, lá na frente, aí não deu certo esse negócio de personal organizer. Mas não deu certo, mas a pessoa não fez, ela fez um laboratório.